feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Espero que seu dia hoje também seja uma bênção, maravilhoso, super feliz, cheio de paz, de alegria, e que você realize tudo que você pensa em realizar hoje, né? Todos os seus objetivos, todas as suas metas, que dê tudo certo para vocês. Se tiver alguém enfermo, que Deus cure, que Deus salve, que Deus liberte, que Deus transforma. Vocês estão em minhas orações. Como vocês viram, eu coei meu cafezinho ali. Tô aqui tomando um cafezinho. Mari já chegou do trabalho, tá tomando um banho. Caleb já foi pra escola, não mostrei pra vocês, porque de manhã, gente, é uma correria aqui pra ajeitar pra ele ir pra escola. E eu queria terminar de arrumar o que eu comecei ontem. Porque ontem era 1:30 da manhã, 2 horas. Meu marido foi trabalhar, né? E ele entrava meia-noite. Então eu tava aqui sozinha, me deu ânimo. Eu peguei e fui fazer o quê? Arrumar tudo. Arrumei tudo aqui ontem à noite. Meu marido tá passando ali. Arrumei tudo aqui ontem à noite. E agora eu tô colocando roupa pra lavar. E guardei a louça que eu lavei ontem. Deixa eu falar pra vocês o que que eu fiz aqui ontem. Olha, gente, ontem eu limpei a casa. Ontem eu lavei toda a louça que tava aqui. Hoje eu já guardei, enxuguei, guardei toda a louça já. Tirei as peças do fogão ontem, lavei tudo, tá tudo bem limpinho. Agora só tem ali a loucinha do café, porque vocês sabem, né? Nunca fica sem louça na pia, né? Você acaba de lavar, tem uma. Acaba de lavar, tem outra. Se quiser não ver louça na pia, você tem que ficar escrava da pia, né? Tem que ser escrava da pia, tem que lavar toda horinha. Ainda mais que em casa, toda hora um bebe uma coisa, come uma coisinha. Aí eu arrumei tudinho aqui, gente. Arrumei, limpei o chão do meu quarto também. Aí eu limpei, né, gente, o chão do quarto. Por quê? Porque meu marido tá trabalhando a noite toda e hoje ele vai dormir, gente, o dia todo. Então, se eu não fizer assim, eu ia ter que arrumar a casa, né, mozinho? Fala oi aqui. Isso, oi, gente. Eu ia ter que arrumar a casa, gente, só de tarde, só quando ele levantar. E aí tava precisando ir pra essa casa e eu tô de folga. Falei, vou fazer tudo aqui de noitão, de madrugada, e amanhã, hora que eu levantar cedo pra pôr o Caleb pra escola, levantei 7 e pouco, eu já ponho roupa pra lavar. Porque senão a gente não desenvolve, né, gente? Fica enrolado. E aí hoje eu vou lavar toda a roupa dessa casa, porque amanhã eu vou trabalhar, né? Então já deixo tudo agilizadinho. Tirei aqui também, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tirei aqui também, gente, um peixinho, ó, pra poder fazer frito. Já tá limpinho, meu marido limpou ele, tava congelado. E aqui eu tirei o feijão, que tá congelado, mas ele já tá temperado também, pra não esquecer, né? Senão da hora do almoço tá tudo empedrado, né? E o marido tá ali, gente. Cheguei e falei pra ele assim, já vou brigar. Aí ele falou, ah, não, vai brigar comigo não. Brincando, né? Mas, gente, sabe o que ele faz, esse marido abençoado? Ele pega essa torradeira abençoada aqui, pra torrar pão, porque eu não como, gente, pão torrado. É muito raro eu comer um pão torrado, e os meninos também. Quem come é ele, então eu sei que é ele. Aí ele pega a torradeira, gente, e desliga o aquecedor de água. Deixa eu mostrar pra vocês. Ele desliga ali, ó, da tomada, tá vendo? E põe o pão pra torrar e esquece de ligar. Ele faz isso sempre, gente. Aí quando eu vou tomar banho, a água tá gelada, gente. Tá gelada e demora muito esquentar. E imagine só, você é de madrugada arrumando a casa, terminei quase 2 horas da manhã, falei, agora eu vou tomar um banho relaxante, né? E vou dormir tranquila. Quando eu ligo a água, gente, a água gelada. Aí liguei a água pra esquentar, deixei 40 minutos, já era quase 2:30 da manhã. Fui tomar banho, a água ainda morna, assim, só quebradinha, frieza. Falei, ui, 1, 2, 3 e já. Enfiei debaixo, você fica rindo, né? Gente, sabe por quê? Aqui não é igual no Brasil. No Brasil tem um chuveiro, né, amor? É. Chuveiro elétrico. Aff. Aqui não. Aqui é o cilindro, aqui, ó. Já mostrou pra eles aqui? O cilindro? Já mostrei, ué, agora. Aqui, gente, aqui é o cilindro, ó. Então, pra esquentar, demora? Não demora? Já aconteceu comigo também, né? Eu acho que é 1 hora. Eu ir banhar e ficar assim, 1 hora. Porque ontem eu esperei 40 minutos. E não esquenta direito, não. E eu enfiei a mão e tô esperando, ainda bem que não paga água. Deixei cair na água um tempão. Fazer que nem os portugueses, fogo.
fogo. Aí, gente, eu falei assim, um, dois, três e já. Sem banhar, eu não vou dormir. Não consigo, gente, dormir sem banhar. Eu fico toda coçando. Vocês também são assim? Eu coço toda, eu já tentei. Na época do inverno, já tentei dormir sem banhar, mas eu não consigo, gente. Gente, mas a casa tá arrumadinha. Ela é trabalhadeira, essa mulher minha, viu? Olha aí, ó. Todo limpinho, toda arrumadinho, ó. Ó. Ah, tentei. Ainda falta uma coisa, mas serviço de casa não cabe nunca. Né? Nunca? Quando eu penso que eu acabei, gente, eu lembro de outra coisa. Tem que lavar minha fruteira, porque olha a situação que tá, gente. Olha o que sucedeu, gente. Meu marido não tá. Meu marido tá precisando fazer um exame de vista, gente. Tipo, pô, coçadinho. Tem umas coisinhas que ele não vê, não. Mas olha, eu tô vendo de longe. Vocês estão vendo? De longe. Olha que horror, gente. Ó, vou chegar perto. Olha aqui. Olha isso, gente, ó, que sujeira. Sabe o que é isso, gente? Tinha umas batatas, tinha duas batatas aqui e tinha umas batatas aqui que estragou e eu não vi. E aí ficou assim, ó, pingou até no chão. Aí eu limpei o chão, mas aí eu peguei e falei, ah, não vou lavar essa fruteira hoje não, vou deixar pra amanhã. Então hoje eu vou lavar ela e as frutas tá precária também, né, mozinho? Precisando fazer compra, hein? O armário tá vazio. Graças a Deus, geladeira verdura tem. Só tá faltando mais umas carninhas e umas coisinhas no armário, né? E a fruteirinha que tá judiação. Seu pau, mozinho, seu pau pulou no chão. Misericórdia, essa torradeira tá potente demais, aí. Olha lá, gente, pulou no chão seu pão, mozinho. Olha lá, ele tá comendo, gente, eu falo pra vocês, ó. Ele tá comendo pão e torrando pão pra ele comer. Né? É a torradinha que a dona Corina me ensinou. Mas quem engorda aqui é eu. Dona Corina fala toradinha, né? As tostas, tá chamando toradinha. Pois é, gente, aí já tô lavando ali os panos de pia, que vocês sabem que eu odeio pano fedido, pano feio da pia. Aí eu tô lavando eles primeiro, que eu tinha deixado dormir com a Kiboa ali, né? Com a água sanitária, né? Lixívia. E aí aqui a roupa do marido trabalhava, vou bater primeiro. E olha o que me espera, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. A Sara tá dormindo, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, gente. Tanto de roupa que eu vou lavar hoje. É isso tudo aqui, ó. Vou lavar tudo hoje. A Sara vai pra escola daqui a pouco, gente. Mais tarde um pouquinho hoje. E ontem, gente, eu lavei a louça toda. Quem lava é a Sara. Aí eu levanto de manhã e guardo, né? Já tá seca, eu guardo. Mas ontem, gente, a Sara chegou com a dor de cabeça fortíssima da escola, que já foi correndo pro banheiro vomitar. De tanta dor de cabeça, porque ela é igual eu. Eu, quando eu tenho muita dor de cabeça, eu, minha filha mais velha, nós vomita. De tanta dor de cabeça. Eu acho, gente, que foi porque o sol ficou quente ontem, né, mozinho? É verdade. O sol ontem, gente, tava bem quente. Aí ela deve ter pegado o sol, porque ela não comeu nada que fez mal, nem nada. Ela não quis nem comer, gente. Chegou da escola, vomitou, eu dei um remédio pra dor de cabeça pra ela, né, o Anador do Brasil, e aí ela deitou e dormiu, gente, depois ela levantou, ficou acordada um pouco, comeu, acho que ela comeu um pouquinho de comida, que foi pra que tinha que comer, né, que ela, nossa, Sara, se deixar ela ficar sem comer, né, quando ela tá passando mal, assim, ela não gosta de comer, né, o Caleb ainda come, mesmo passando mal, puxou eu, mas a Sara não, aí ela foi, comeu e deitou de novo, gente, dormiu ontem mais cedo também, e tá dormindo até agora, coitada. E hoje ela tem aula, mas só que é depois das 11. Acho que ela vai sair daqui 11 e pouco. Vai pra escola. Ainda bem, né? Que aí dá pra ela descansar mais um pouco. Então, por isso, gente, lavei toda a louça ontem. Tinha um monte de louça que ela não lavou, tadinha. Aí tá doente. Eu também ontem acordei com muita dor de cabeça, gente, ontem. Acho que é o clima, sabe? Que tá mudando. Ah, mas ontem de noite também o Caleb tava clamando dor de cabeça. É, eu pus ele pra beber o leitinho dele e dormi logo. Né? Aí ele pegou e foi dormir logo, gente, que ele também tava com dor de cabeça. E olha que os meninos daqui de casa, gente, é uma luta pra dormir. Você tem que ficar assim, vai dormir, menino, vai dormir. Isso aí eles passam raiva de mim. Eles são uns meninos bons, mas pra dormir eles não gostam. Eles gostam de ficar acordado até tarde. E o Caleb ontem pediu pra dormir. Então ele não tava muito bom também, não. Eu creio que é o clima, que vocês viram o solzão que tá aqui? O sol tá bem quente, gente. Apesar do vento dar uma esfriadinha, engana. Se pegar esse sol, né, fica doente. Então acompanha nós nesse dia aí. Eu já tô faladeira pro lado do vento, mas vocês me perdoam, porque eu amo sentar com vocês e conversar. Eu tô em pé, mas parece que eu tô sentada ali tomando café com vocês, que nem meu café, eu não sei nem onde tá mais, ó. Conversei tanto com vocês, ó, que perdi o café, eu vou beber frio agora. Eu acho que eu vou fazer um ovinho pra me comer, eu tô com vontade de comer um ovinho cozido. Vou colocar dois ovinhos pra cozinhar pra mim. Lavar a panela do café, pra não sujar mais.
Eu sou dessas e vou pôr um ovinho pra cozinhar aqui pra me comer. Vamos aí, acompanha o nosso dia. Você que não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho, deixa o like aí, amigas e amigos. Até agora você não deixou o like, deixa o like pra me ajudar. É, Deus abençoe você aí pelo like também, né? Deixa eu dar um like pra aquela mulher meia faladeira ali. Ela fala demais, mas vou dar like assim mesmo. Tô aqui, gente, comendo meu ovinho. Com o marido aqui, ele levantou agora. Comecei a gravar, ele levantou, gente. Ai, ai, ele foi pegar mais café, eu acho. Foi pegar mais café, assim? Foi pegar mais café. Aí tô aqui só uns minutinhos com ele, que ele tá vendo um pouquinho do jornal antes dele dormir. E a roupa já tá lá batendo, do serviço dele. Aí eu tô comendo meu ovinho aqui, ó. E nós conversando um pouquinho, né? E vendo o jornal. Aí agora ele vai dormir e eu vou agir ali. Pô, a roupa pra estender. Eu tô querendo lavar aqueles vidros, gente, lá de fora, por fora, que eu não ia lavar de madrugada também. Aí ia ser a doida da faxina, né, gente? Apesar que deu vontade, mas eu vou fazer isso não. Os vizinhos têm que dormir, né? Eu arrumei ontem toda a noite sem fazer muito barulho, né? Porque tem vizinho, né? A gente tem que ter consciência, né? Mas aí eu olhei os vidros, tá precisando lavar. Eu falei, amanhã eu tenho que lavar esses vidros. Aí a hora que ele for dormir, eu vou lavar os vidros ali fora. Já bebeu o café? Vou terminar de comer meu ovinho e vou sair daqui pra você mimir. Aí ele vai mimir, gente, e eu vou arrumar os trem ali. É. Tentar não fazer barulho, né, assim? É. Pra você dormir. Mas ele dorme, gente. Rapaz, nada, o sono dele é pesado. Nossa. Né, mano? É. Você acorda com os barulhos que eu faço? É. Só quando eu grito, né? Olá, pessoal! Aí você acorda, né? Eu sou escandalosa, gente. Eu esqueço que ele tá dormindo. Quando eu vejo, eu tô gritando, falando com vocês. Então agora eu vou comer meu ovinho. Tava com vontade, gente, de comer um ovinho cozido. E pra vocês se perguntam, gente, se eu tô sentindo olfato. Não, gente, não voltou ainda. Porque eu creio que em nome de Jesus vai voltar. Sei que vocês estão orando pra mim. É horrível, gente, não sentir o cheirinho das coisas. E acaba que o paladar também fica comprometido. Não tô sentindo nem o gosto do ovo direito. Mas amém, né? Graças a Deus que estamos aqui, né? Estamos com saúde, apesar dessa sequelazinha aí. Mas eu creio que Jesus vai curar isso, vai repreender isso. Em nome de Jesus, é só uma prova que eu tô passando, né, gente? Só uma luta. Tem dia que dá uma tristezinha assim, sabe, gente? Fico querendo sentir o cheirinho da minha casa limpa, das coisas, principalmente da comida, né? Mas eu sei que Deus tem um momento certo pra todas as coisas e eu tenho que aceitar, né, o tempo de Deus na minha vida, né? Alguns momentos depois. Gente, já enchi todos os varais de roupa, ó. Lavei tudo. Aquele lá de trás também, né? Enchi tudo aqui, ó. Tudo lavadinho, mas não lavei os vidros hoje, gente. Vai ficar para outro dia. Tá um sol lindo, mas tá frio lá fora. Não animei, fiquei com preguicinha. Vou deixar para outro dia, porque eu tinha que lavar primeiro para depois colocar as roupas. Aí as roupas já tinham batido, falei, ah, vou pôr a roupa logo. Aí eu fico atrapalhando lavar ali fora. E também não tava afim de lavar hoje mais não, gente. Perdi a coragem. Mas as roupas eu lavei tudo hoje. Tem que ser sincera, né, gente? Fiquei ali lavando roupa, aí fui editar vídeo, tava editando vídeo, fazendo capa ali. Depois fui ver um vídeo das amigas. E aí foi me dando uma preguicinha. Quando eu escutei a máquina, pum, purururu, que vocês sabem que ela canta quando ela termina, né? Pum, purururu. Aí eu falei, coloca a roupa no varal ou lavo lá o vidro? Eu falei, se eu lavar, eu vou fazer barulho, vou acordar o marido, né? Porque eu sou barulhenta, gente. Nossa, eu tento não fazer barulho, mas eu faço. Aí juntou, né, a preguicinha, com medo de acordar ele e com a vontade de pôr a roupa no sol logo, pra secar logo, porque o vento tá maravilhoso, o sol também. E tá frio lá fora, tô sem blusa, mas é aqui dentro. Lá fora tá frio, sol quente e frio, deu uma preguicinha, tem que ser sincera, né? Eu tô escabelada, porque eu tava ali no sofá, editando vídeo, e agora partiu fazer comida, né? Tem que fazer almoço. Já coloquei um arrozinho pra cozinhar aqui, gente. Tô fritando o peixinho, temperei com alho, sal, pimentinha. Vou fritar ele bem fritinho. Hoje eu não empanei ele não, gente. Tô só fritando mesmo, no óleo mesmo. E aqui, ó, coloquei um brócolis aqui só com água mesmo, salzinho e alho só. Depois eu vou colocar pra fazer, porque ele faz rapidinho. E meu fogão, gente, só presta essa chama aqui do peixe e demora a acender, sabe? Ela apaga toda hora. Aqui é boa mesmo, é só essa que tá o arroz e essa daqui. Só que essa daqui é muito grande, aí eu uso ela mais pra fazer as coisas que demora mais. Então eu vou passar o arroz pra cá
E vou colocar o brócolis ali. E depois eu só esquento o feijão, que o feijão tava na geladeira, já tá temperado. Quando tiver tudo prontinho, eu mostro pra vocês. Vou fazer uma saladinha também. Olha só, gente, ó, como é que ela é maluca, tá vendo? Chega, pula na gente, tem que ter cuidado. E as panelas ficam tudo preta, gente, tudo preta. Ela queima toda a panela, olha o tamanho do fogo. Aí tem que abaixar um pouquinho, porque senão haja gás e também queima as panelas, queima até o cabo da panela. Por isso que eu vou colocar essa daqui, que essa daqui não tem problema, né? Aquecer o cabo. Mas essa chama realmente é ruim. E essa pequenininha aqui, ó, ela nem acende, ó. Você tem que ficar segurando, ó. Segurando, aí ela acende, apaga, tá vendo? Não presta. Gente do céu, parece uma coisa, né? Eu sempre faço peixe, não espirra. E hoje, só porque ontem de madrugada, hoje de madrugada, né? Eu limpei toda a parede, deu um trabalho, tava encrustadinho de gordura. Tá espirrando tudo, mesmo com a tampa, tá... Meu Deus do céu, Senhor. Tava falando com vocês, minha chefe ligou e falou que amanhã eu tô de folga de novo. De folga, é porque eu fiz muita hora extra, gente. Aí aqui é banco de horas, sabe? Onde eu trabalho. E aí eu vou ganhar folga de novo. Bom, né? Bom, né? Ficar em casa. Aí às vezes cria vergonha na cara e lava os vidros, que tem que lavar, né? Que falta lavar. Quero ver se eu crio vergonha na cara também e dou uma faxina em algum lugar. Cada vez num lugar, né, assim? Ai, essa mulher minha, gente, é uma benção. Que isso? Ai. O que você tá fazendo? Nada. Tá com gente, vergonha, sempre é bom cabeça. Ser feliz. É, gente, com essa aqui. Tá com vergonha. Gente, ele é todo quadradão. Com essa aqui, gente. Essa aqui é o meu pijama. É. Mas ele é todo quadradão ainda, gente. Esse dia eu tava rindo e falando. Vocês acreditam que ele tem vergonha até de usar tênis? É. Tem. Ele comprou um tênis tão bonito, gente. Esse dia ele pôs ele, eu vi. Ele pôs ele e tirou. Bonito tênis. Depois eu vou mostrar pra vocês verem, gente. É bem bonito, mas ele tem vergonha. Ele é daquelas pessoas que gostava de usar só social, camisa de manga longa, né? E aí ele fica todo sem graça de usar uma coisa diferente. Não sei que milagre que ela aparece pra vocês com aquela calça ali, ó. Que ele não gosta, não. Ele gosta de calça só social ou jeans. Jeans! Agora que ele começou a usar jeans, gente. Ele não usava, não. Olha lá a cobertinha dele lá, gente. Tá dormindo, olha lá. Coberta tá lá pendurada ainda, tem coberta bagunçada, eu troquei os lençóis, tá limpinho, gente. Mas tá tudo feio, tudo bagunçado. Ai, quando o marido trabalha fogo, à noite, fogo. Nem a cama a gente não vê arrumada. Fogo. Ah. Gente, eu não gosto de fazer trem frito. É uma bagunça, queima a mão da gente tudo. Essa cozinha não tem espaço, ó, gente, não tem. Vou tentar virar o peixe, gente. Meu Deus. Você não tá longe demais, não? Não, não, não. Olha aí, gente. Olha aí, ó. Ai, meu Deus. Olha o trabalho que tá pra fazer o peixe. Olha o trabalho, olha o trabalho. Mas era craque nisso, gente. Não, que craque. Gosto... Gente, eu não gosto de fritura. Não gente, gosto. Um peixinho frito. Quem gosta de um peixinho frito, deixa aí nos comentários. Ai. Aí. É, deixa aí nada. Você tem que virar isso aqui e queimar sua mão. Não. Não, né? Isso é vergonha. Ai, gente, não quer virar, não. Tá gente, tá cheiroso. Nossa, gente, ó, tá cheiroso o peixe. Peixe versus Cristiano. É. Quem gosta de um peixinho aí, um peixinho grudou, frito? Grudou, grudou tudo. Ai. É, gente, esses peixes aqui parece que não é muito bom pra fritar, não, né, mocinho? Não, eu pensei mesmo. Será? Acho que sim. Foi diferente dos preços. É a primeira vez que acontece isso. O que é que eu caguei de além? Dos peixes do Brasil. Parece que não estão falando nem peixes mais. Ai, gente, é uma graça, viu? Isso é Portugal. Você vai surdecer o povo. Depois você fala que é o que grita. Ufa, venci! Consegui virar. Essa mulher é guerreira, gente. Consegui virar. Olha aí, ó. O fogão já tá tudo cheio de óleo ali, ó. Nossa, ainda falta isso aqui pra fritar. Ah, não, gente, fritura não dá, não. Tem que fazer coisa cozida. Gente, essa mulher minha é divertida, ela é uma benção. Gente, ela perguntou ali que eu tava felizinha aquela hora. Eu falei, não, porque o pagamento chegou. O ordenado que eu na conta. E aqui no Portugal nós fala ordenado, né, Cristiano? É, aí pega e faz o quê? Vai pegando o ordenado e vai distribuindo. Ah, vai falando aí. Primeira coisa,
aluguel. É, vai o aluguel. Gente, aí vai o aluguel, aí vai a luz, né? Ainda bem que não paga água, né? A luz. Graças a Deus, mas aí compra pra beber, né? Ih, gente, aí vai indo. Lá, ó, você vai ter que comprar. Tem que pagar a carinha do Caleb. O Caleb vai pra escola. É verdade. Ih, gente, aí é só continha, hein? Hã? É. Aí vai da prestação do celular. Que mais? Gente, atrás das câmeras ele fala muito, né? Ah. Mas na frente. Ele tem que falar atrás, né, gente? Quer falar na frente, não dá, né? Então para aí, que o vídeo já vai ficando enorme com nós falando. Querendo, gente, olha aí, ó. Que mulher trabalhadeira. Chega! E ela não falou com o netinho ainda, né, gente? Ela tem que falar com o netinho, né? Ah, então desliga, que eu vou ligar agora. O Arthur Samuel, gente. Quem conhece o Arthur Samuel? Lógico, todo mundo conhece, né? Comenta aí, gente. Comenta aí que o nosso netinho tá crescendo, né? É. Tá só crescendo, netinho. Tá bom, você chega. Então, tchau, gente. Ele empolgou, meu Deus do céu. Gente, o almoço ficou pronto, ó. O arroz bem soltinho. O peixe bem fritinho, a bagunça que fez aqui no fogão, gente, olha, puro óleo. Mas eu vou limpar, né? Amanhã eu tô de folga, tô tranquila. Então agorinha eu já passo uma bucha, já limpo tudo logo, né? Mas logo que a gente terminar de comer. Aqui tá o feijãozinho que eu só esquentei, já tava temperado. Aqui o brócolis. E aqui uma salada de repolho roxo com tomate que meu marido picou pra mim. E coloquei um salzinho, um azeite, um limãozinho, né? E esse é o nosso almoço de hoje. Ah, esqueci de falar. Esse aqui é um arroz que sobrou de ontem, linguiça e frango que sobrou de ontem. E vocês sabem, eu esquento tudo, né? Aqui em casa, coloco na geladeira e a gente esquenta mesmo e come mesmo, ó. E esse é o nosso almoço simplesinho, ó, e delicioso de hoje. E eu tava falando com meu netinho, gente, aí eu falei pra minha filha ligar no celular do meu marido pra me poder filmar o almoço pra vocês, não tinha jeito, né? E aí ele tá ali falando com ele, olha lá, gente. Tanto que ele tá bonito, esse neném da vovó. Olha pra vocês verem ele caçando a voz da vovó, gente, tá caçando. É, cadê a voz da vovó? Vai. É, gente. É, o seu Arthur Samuel, conversador, gente, eu converso muito. É? É, eu só tenho 3 mesinhos, gente. Tá reclamando já, gente. Ixi, gorfou. Gorfou, Priscila. Minha filha, gente, lá vai limpar o gorfo do neném. Gente, ó, meu prato, que delícia. Maravilha. E nós vamos ver o vídeo ali da Bruna Paula, nós dois, né, assim, comendo, né? Uhum. Ele já tá aí comendo, já tá quase terminando e eu tô aqui enrolada. Olha que delícia, gente. Távamos assistindo aqui, nem conheço esse youtuber, gente. O youtuber recomendou, mas tá vendo aqui, até legalzinho o canal deles. É, meu marido me chamou pra ir ali, né, mas dar uma portinha. Isso. Então eu vou, né, gente, quando saio de casa, falar pra vocês. Agora ficou as vazias, né, suja. Ó, ficou as louças, né, gente? As louças, eu falo é vazia, gente, vazia. Goiano sendo goiano. Ó, ficou a loucinha suja, mas a Sara que vai lavar depois, à noite, eu vou deixar pra ela lavar quando ela chegar. E aí ficou, essa cobertinha tá aqui, gente, que eu tava embrulhadinha editando vídeo. E agora o Caleb chega e embrulha aqui de novo. Então eu vou deixar aí mesmo, sou dessas. E a roupa vai ficar lá, gente, que eu dei uma olhadinha, ainda tá meio úmida ainda, então não tem problema, o tempo tá limpíssimo, né? O céu tá bem limpo. Ignora as cuecas por aí, gente. Ó, tem umas nuvenzinhas, mas não vai chover não, ó. Tem pouquinha nuvem, ó. Que lindo que tá. Então, vou deixar aqui, né, pra acabar de secar. E nós vamos lá. Eu vou fechar aqui essa porta só. E vou deixar a roupa lá fora. Não tem problema não. Aí a gente vai lá. Meu marido quer ir lá na casa da casa China. Casa do chinês, que eles falam aqui. Nós fala, é o nome daquela lá que nós vai, é Casa China mesmo. Mas a maioria do povo que fala o chinês, porque tem várias, né? Tem várias daquela lá. Aí a gente vai lá, dar uma olhadinha nas coisas, sair um pouquinho e vou levar vocês comigo. Vou mostrar tudo lá pra vocês. Não sei se eu vou comprar alguma coisa, se eu comprar também eu mostro pra vocês. Nós vamos lá dar uma olhada. Ah, eu queria mostrar uma coisa pra vocês que a gente comprou e eu esqueci de mostrar.